Bora, Vitinho 07. O cara vai de boy, pô. Vai de boy agora? Vai, vai lá, amor, bota a gente essa porra. Olha lá, a costura. Ixi. O carinha botou pra arrastar, a moto foi pro lado. Fernandinho, velho, não? Correu aquele rio, mas... Não tá mandando demais. Beleza. Você vai ligar, galera? Ué, essa é do Júlio, falou, velho. Vai ter Júlio. Mas vai ter duas galera, né? Agradecer você tá aí no Facebook. Vai, nunca tô sem, eu tô mexendo no Facebook só. Beleza. Tô mal feito.